boa tarde a todos. Sei que para nós é uma satisfação muito grande da Cresol Centro-Sul, esse dia marcante aqui em Campo Grande, a inauguração dessa agência, aquela cooperativa que começou lá no Norte Gaúcho, no Rio Grande do Sul, plantou a primeira semente e expandimos nesse Brasil afora. Hoje lá nós temos a certeza que estaremos fazendo um bom trabalho, levando o conhecimento nosso para cá. E a capital também, que nos acolheu e recebeu com esse carinho maravilhoso nessa tarde, nessa inauguração aqui. Fica uma responsabilidade muito grande nossa, enquanto Cresol Centro-Sul, transferir isso para a nossa comunidade aqui, que é o nosso DNA. Fazer com que as pessoas realmente se sintam em casa, se sintam valorizadas, que a gente consiga realizar bons negócios junto com os nossos cooperados, seja na pessoa física, jurídica ou também no agro. Nós queremos, sem dúvida, fazer com que as pessoas aqui encontrem o recurso, realizem seus sonhos através dos recursos da cooperativa. Em nome da equipe Cresol Campo Grande, eu como gestor dessa maravilhosa agência e essa enorme responsabilidade que foi confiada a mim, eu quero agradecer e dizer que nossas portas estão abertas para toda a sociedade campograndense. A Cresol atende do pessoa jurídica, pessoa física, principalmente o agro, mas atendemos por um todo, realizando sonhos e atendendo as necessidades da nossa sociedade. Eu sou o Murilo e fico com a equipe Campo Grande à disposição. E nesse momento que a nossa Cresol Centro-Sul, RSMS, celebra os 25 anos, nós temos essa grande oportunidade de podermos fazermos a inauguração dessa belíssima agência, localizada no centro dessa belíssima cidade, que com certeza nos acolheu muito bem, e nós temos certeza e convicção absoluta que nós vamos fazer um grande trabalho aqui nessa cidade e no estado como um todo. O nosso sistema Cresol, que hoje atua em 19 estados brasileiros, com praticamente 800 agências, nós estamos aí com quase 900 mil cooperados, fazendo um trabalho magnífico de relação e muita proximidade com o nosso cooperado, com as nossas comunidades, e aqui será um espaço de realizar e financiar o sonho de muitas famílias, de muitas pessoas. Venham juntos todos, porque nós somos a Cresol.